o Mr. Volpe, está no ar mais um baú do Mr. Volpe ao vivo aqui pela sua TV ABCD. E hoje, olha, hoje, você que estava ligado no Orkut, no Facebook, hoje, especial, Bidis. Vamos lá, som na caixa, Bidis. Feel I'm going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home. And the lights are went down in Massachusetts. Try to reach a ride to San Francisco. Got to the things I wanna do. And the lights all went down in Massachusetts. And Massachusetts is one place I have seen. Recebendo a banda Bee Gees One, que é o cover do Bee Gees aqui no Brasil. Legal, obrigado vocês terem vindo aqui no programa do Mr. Vô pela primeira vez, né? Prazer é nosso. A honra é nossa, Mr. Vô. Boa tarde, pessoal. Se apresente, você é do teclado. Oswaldo Porto. Você é que faz com o muita falecido, honra, né? Morse Gibb, isso. Você que faz o falecido? Isso. Tô brincando. Ele mesmo. Ele é o falecido. Mas ele tá vivo. Mas, né? Ele tá vivo aqui. É, às vezes, ele, às vezes ele engana um pouquinho, mas ele tá vivo. No né? geral, vivo. Tá aí. Vivo, né? Eu sou o Norton Mello, faço o Robin Gibb, muito prazer, na banda Bee Gees One. Obrigado. Eu sou o Mauro Toledo, faço o Barry Gibb. Legal. O irmão mais velho deles no palco, porque fora do palco eles são mais velhos que eu. Ah, é? Opa. E nós gêmeos, né? Nós somos gêmeos e ele é mais velho. É, é parecido, sei lá. Ixi, que coisa. Quanto tempo que existe a banda? 4 anos. 4 anos? Vai fazer 4 anos agora em setembro. E como surgiu a ideia, assim, de formar uma... O cover do Bee Gees, todo mundo bom, acha que é os três do Bee Gees, né? Somos muito claro, fãs, né? Claro. Os três somos fãs do Bee Gees, cada um na sua história musical, e através da internet nós nos conhecemos. E depois de alguns ensaios, tem ou muitos ser ensaios. Na internet, né? Internet, internet é tudo, né? Tem que ser. Hoje é só internet. Que maravilha, né? É a brincadeira, né? É o resultado para tudo, né? E aí nós, depois de alguns ensaios, ou muitos ensaios, a gente achou que dava para chegar aos pés dos Bee Gees. Não, legal. Os caras de pau, viu, Mr. Vô? Oi? Pau. Não, mas tem pau. Que ser, mas tem que ser, tem que ser. Eu já tenho bastante pergunta aqui, já tem um monte de gente aqui. Que legal. Perguntar, ó, Francisco, há quanto tempo eles são cover do Bee Gees? Já responderam, 4 anos, fazendo né? Fazendo 4 anos. 4 anos. O Thiago, por que vocês decidiram imitar o Bee Gees? Já responderam também, porque são três fãs dos Bee Gees. Fãs. E outra coisa, né, Mr. Volpe, os Bee Gees foram ícones, né? Sim, claro. Beatles, Bee Gees, Elvis, acho que os mais imitados do mundo, talvez. Claro, certeza. Claro, né? Claro. Michael claro. Jackson agora. É, exatamente. Os Bee Gees estão entre os 5 artistas que mais venderam álbuns em toda a história da Eu também sou da música. Do Bee Gees, sempre desde... Acho que é de 0 a 80. Ou seja, 80, 80, pega 80. Todas as Você partes, sabe uma né? música Itaias. Que me marcou muito na minha infância? A história de Jokes. Nós vamos cantar ela. Quem não ouviu quem não namorou música? No portão, bailinho. E bailinho? Nós vamos cantar essa música. Fica tranquilo. Eu ia falar uma palavra aqui, mas... E uma o bailinho de lona. Aquele bailinho de lona. Exatamente. Bailinho de lona. Você falou tudo agora. Vitrolinha, vitrolinha. E uma canção de 1968, né? Uma das primeiras dos Bee Gees. Olha só. Né? Que é interpretada na voz do meu irmão Jim Cover aqui, o Norton Mello. Pelo Robin Gibb, lindamente, né?
Ó, a Roberta tá aqui. Olá, Mr. Volpe. Até que enfim me descobre, veio no baú do Mr. Volpe. Estão aqui hoje ao vivo, legal. Muito prazer. José, cadê o Bidiz? Já estão aqui, ó. É, nós aqui. Roberto, nós aqui. Tá perguntando que horas que vai começar. Já começamos, deixa eu ver aqui. Francisco, há quanto tempo eles são cover do Bidiz? Já responderam. Lisandra, qual a música do Bidiz que é a mais pedida nos shows? Bom, sobretudo as músicas do Saturday Night Fever. Ah. Que aí entra Fucking Have You, entra Night Fever, Stay Alive, talvez. Tem alguém que dança lá no palco, faz dança, aquelas dança. How Deep Is Your Love? No palco não. Ninguém dança. Mas na plateia, sim, sempre tem um grupinho lá que dança. Porque, casualmente ou não, essas músicas do Saturday Night Fever, embora não tenham sido feitas para dança, inclusive Stay Alive, as pessoas, naquela época, disco, confundiram, né, com música para dança. É verdade. E os Bidis, na verdade, não estavam conectados a esse movimento de disco. Eles eram da música negra, vieram do pop, até influência dos Beatles, principalmente. Sim, claro, claro. E, então, mas naquela época de 70, 77, ali, né, que explodiu o álbum e o filme, acabou caracterizando como músicas de dança. Ó, a Fabiana, qual foi o melhor show e o pior? Nosso? É. Eu acho que os piores shows foram os primeiros, talvez. Os primeiros shows. Pra nós, como músicos. A preparação. Dá um medo no palco. É, exatamente. Pra começar o entrosamento, né? Acho que foi por isso, né? Preparação. Mas agora é só alegria, viu, Michel? É, porque dá aquele friozinho na barriga, né? A falta de experiência em fazer Bidiz. E o primeiro show, o segundo show, porque estamos todos tensos, a banda tensa. Mas isso é normal, até aqui na televisão, quando exatamente. Você vai começar a fazer o primeiro programa, você fica aquele friozinho, poxa, será que o pessoal vai assimilar legal e tal? Exatamente, Você fica aquela coisa... Então é o medo da insegurança, do que vem... Hoje, graças a Deus, nós temos um padrão de show que ele segue uma qualidade, graças a Deus, boa em termos do país inteiro. Seja num formato pequeno, nós temos uma banda grande, até 12 figuras chega, 12, 14, com metais. Com metais, inclusive. Depois nós vamos falar mais do formato, mas assim, no máximo 14 pessoas no palco, já fizemos até 14? Com 16. Nossa! Porque os principais shows... Puta show. Dá pra agregar muita coisa instrumental, né? Os principais shows, me diz, que foram na década de 70. Spirits Heaven Float, 79. Uh-huh. Soundstage, 75. Heart Led, 76. E estavam com 5 metais. Nós percussão, backing vocals. Então, e nós temos essa formação. E eles pela frente. E eles na frente, atrás, ali, né? Então, por mais que chegue ao máximo ou ao mínimo, a gente tem um padrão que segue, né, irmão? Ó, a Bruna aqui tá perguntando se vocês já pagaram algum mico. O pessoal aqui da internet faz umas perguntas bravas. O que acontece às vezes é algum pedido de música que você não tem no repertório, então aí você tem que conversar. Olha, essa música que eu prometo que eu te trago, né, no próximo show. Eu acho que mico por aí só. Teve um lá, vamos lembrar, vamos entregar. Entrega o ouro, abre o jogo. Teve um que o Norton derrubou uma estante de partitura na cabeça de alguém. Teve. O meu irmão gêmeo, Maurice, também, uma vez entrando no palco, subindo no palco, de botinha. Fui querer dar um salto para entrar no palco. Um salto voador. Capotou no chão ali. Foi um mico geral. Acontece. Sabe que até as grandes bandas com mico, isso acontece. Caetano Veloso caiu. Caiu duas vezes ainda, exatamente. Ainda duas.